Fala aí, rapaziada do YouTube, tô com mais um vídeo pro canal e hoje eu tô trazendo um vídeo pra vocês de como tá baixando e instalando o jogo Ghost Butters, que significa Caça Fantasma, pessoal. Esse jogo aqui é o Caça Fantasma, o videogame, pessoal. Não é o mesmo jogo que eu mostrei nos vídeos anteriores, não, pessoal. Esse daqui é diferente. É porque tem dois tipos de jogo do Caça Fantasma. Esse daqui eu gostei mais desse. É que é diferente esse, pessoal. Esse daqui é o videogame, muito mais melhor. Eu achei esse daqui melhor do que aquele outro, pessoal. Mas aquele outro também é bom. É, eu vou ensinar vocês como tá baixando e instalando ele. E também vai vir com a tradução para português também, pessoal. E vamos lá pro tutorial. Vou deixar um link na descrição para você baixar essa pasta aqui, pessoal. E terminar de baixar, vocês vão abrir ela. Aqui vai acontecer mais de ISO, pessoal. Se você tiver em 2.7, vai precisar da Mutus. Ou então você pode estar extraindo com o WinRAR. Mas se você tiver em 2.8, 8 botão e 10, não precisa de nenhum problema, basta dar o botão direito, montar ou dar dois cliques. Aí depois, pessoal, vocês vão vir em Setup, nessa parte de Setup, aí depois eu vou descer. Aí depois, pessoal, vocês vão vir no Setup aqui, botão direito nele, venha com, em Executar como Administrador. Pronto, pessoal, quando eu abrir o instalador, não vai aparecer essa aba aqui para vocês não, pessoal. Não vai aparecer essa aba aqui para modificar, remover, é porque eu já tinha instalado o jogo, pessoal. Para você, eu vou aparecer só uma aba para vocês avançar, dar um next, escolher o diretório onde você vai instalar o jogo, dar um next e instalar, pessoal. Super simples. Não vai aparecer essa aba aqui para mim porque eu já tenho instalado, pessoal. E se eu apertar em next, vai remover meu jogo. Aí eu não quero instalar de novo. E a instalação não demora tanto, se tô bem não, pessoal. É só você avançar, dar um next, escolher o diretório onde vai instalar o jogo e next instalar, pessoal. Super fácil. Aí você finaliza a instalação. Finaliza aqui. Pronto, pessoal. Seu jogo já vai estar instalado. E não vai criar um itinerário de trabalho não, pessoal. Aí depois eu vou vir em meu computador. Vem na imagem BD-ROM, botão direito nela, pessoal. Abrir. Vem crack, copia este atalho aqui, esse aplicativo. Vem em meu computador, Windows C, arquivos e programa x86. Vem na pasta Atari, vem na pasta do jogo e cola aqui, pessoal. Substitua o arquivo em destino, continua. Pronto, pessoal, agora você pode fechar. Agora vamos traduzir o jogo para português. Vem na tradução com o botão direito em cima dela, pessoal. Vamos traduzir o jogo em português. Execute como administrador. Aqui, pessoal, quando abrir essa aba, vocês vão dar um próximo. Próximo. Próximo de novo. E aqui o diretório de está instalado o seu jogo, pessoal. Se o jogo reconhecer automaticamente, você vai pesquisar manual e vai no diretório do jogo. O diretório do jogo vai estar. Se não reconhecer automaticamente, pessoal, você vai encontrar o diretório do jogo. Você vai vir Windows C, aqui programa x86. Depois você vai vir na pasta Atari e marque em cima da pasta do jogo Ghost Butters. Pronto. Aí já tá certo o caminho, pessoal. Agora só falta você instalar. Mas no meu caso eu não vou instalar porque eu já tenho instalado, pessoal. Pronto, depois que você instalar, não vai criar um ícone desse aqui na área de trabalho. Você vai vir meu computador. Vem em Windows C, aqui programa x86, games instalar, Atari, Ghost Butters, investe ícone para área de trabalho. Enviou. Vou deletar esse aqui. Ver com o botão direito em cima e final view. Propriedades. Geral. Vem aqui. Deixa eu copiar o nome do jogo aqui. Botar Caça Fantasma. Caça Fantasma. Vem propriedades. Compatibilidade. Executar esse programa como administrador. Aplique, ok, pessoal. Agora pode abrir o jogo aí, pessoal, e se divertir, que o jogo vai estar funcionando sem erro aí, pessoal. E também traduzido para português, pessoal. Agora é só se divertir
E valeu por ter assistido o vídeo até agora. Deixa seu like se você não for inscrito. Se inscreve no canal para acompanhar os próximos vídeos. Valeu, até a próxima. Fui, tchau, tchau.